De alguém que eu queria ter como amigo é a Julie. Mentira! Eu gosto muito da Julie. Eu tenho um amor especial por ela, é muito fofinha. É mesmo. Então, muito obrigada pela sua atenção. Valeu! Relação. Como é que é o nome do seu blog? É Viviane Leerhsen, no meu canal. Viviane Leerhsen! Manda um beijo para os Vivinators. Um grande beijo para os Vivinators, vocês abalam. Abalam, viado. Adoro! Manda um beijo para o meu beijo. Beijo!